Ajuda! Ele mesmo, ó! Agora! Solta a mãozinha, o que você tá fazendo? Solta a mãozinha, vou passar! Parou! Vou fechar! Thank you.
Obrigado, Dan. Você bate 40 pelo 40 segundos, pô. Quantos eles querem puxar? Quantos eles querem puxar? 15 segundos, ó! Não solta o seu corpo dele! Mas eu já conversei com a equipe, tá? Eu já fiz a minha cabeça. 5 segundos, ó! Fechamento, truque aí da ombridade, big head, você.